começando mais um vídeo aqui no canal. No canal mais foda do YouTube, vocês estão ligados. Antes de começar o vídeo, eu quero que você se inscreve, quem não é inscrito, deixa o seu like, porque isso vocês têm que deixar na moral. Like. Siga no meu Instagram, no meu Twitter, que tá aparecendo aí na tela. E agora? Agora vamos pro vídeo, né, cachorro? Tá tirando? Yeah, I came in with a saw. Ooh, yeah, I came in with a saw. Yeah, bitch, I flare it raw. Yeah, bitch, I flare it raw. Yeah, yeah, I came in with a saw. Ooh, yeah, I came in with a saw. Olha onde eu vim parar. Mais uma vez. O vídeo de hoje é sobre as férias. Todo mundo deve estar de férias. Tem nega aí que já emenda tudo e nem vai mais na escola. Já fica de férias desde o começo do ano já. Tudo fracassado. Vai ter que catar latinha para se sustentar. Não, cara, o mais incrível é que quando as férias chegam, eu acho que ela vai ser assim. Bring the fine on the baboon up. Some hairy as hell out of hell and tattooed up. I'm a dog only. Fuck in the bathroom, what? In high school, I dealt only with the classroom, what? It's like, are you ready? Are you ready? Enquanto realmente ela é assim. Fantástica Teppanyaki Flavor Stone. A novidade que transforma seu fogão numa poderosa chapa e dá um verdadeiro show na hora de preparar grelhados, pizzas, panquecas, legumes salteados e até saborosos pratos japoneses. Muito versátil, ela vai do fogão para o forno e direto para a mesa, para garantir ainda mais sabor. Eu não entendo as férias, sério. As férias chegam e eu vejo os moleques tudo se divertindo, correndo, empinando pipa, empinando bike, empinando carro, roubando as velhinhas, sabe? Se divertindo nas férias mesmo. Eu já olho pra eles e penso. Coitado desses moleques, não deve nem ter Netflix em casa. E pensando bem, nas férias de rico e de pobre tem muita diferença. Primeiro, ou que nas férias é um frio da porra, ou no calor dos infernos, que você sai na rua, as pessoas tá tudo derretendo lá. Porque não pode ser num ambiente agradável. Nem muito calor, nem muito frio. Mas não, né? Eles complicam tudo pro pobre se fuder. E se tiver muito frio, o rico faz o quê? Fecha a janela, liga o aquecedor. Agora o pobre se fode usando 10 camisas, 5 calças, 8 moletom e 3 meias. Sai andando pela casa igual um robô. Já no calor o rico faz o quê? Fecha a janela, liga o ar-condicionado, fica de boa na sua mansation lá. Já o pobre, coitado, pula na casa do vizinho que tem piscina pra se refrescar. E na hora de dormir vai dormir na geladeira. Porque vocês estão ligados que o pobre é pobre, né? Pobre é pobre. É pobre, pobre. Rico de férias fica o dia inteiro sem fazer nada. Fica de boa em casa lá, só jogando seu Xbox Station lá. Suavão, suavão. Sujando a casa. Sujando tudo mesmo, tudo, tudo. Porque a empregada vai lá 5 dias da semana limpar. Já o pobre nas férias tem um pequeno problema, tipo assim, tá ligado? Chamado mãe. Sério, a mãe do pobre acha que só porque é férias do moleque tem que escravizar ele já. Eu não acredito que tem um monte de coisa pra fazer. Esse moleque tá dormindo ainda. Deixa eu ver as horas. Olha só, já são 8 horas da manhã. Eu vou resolver isso. E aí, desgraça, não vai acordar não? Oxe, não tô criando você pra trabalhar na NASA não, pra ficar o dia inteiro dormindo em casa. Levanta logo e vai arrumar a casa. Pode nem dormir em paz nessa casa mais, af. Você falou o quê? Nada. E aí, mãe? Deixa eu descansar um pouco, tô de férias, deixa eu ficar dormindo. E eu que nunca tenho férias. Você tá de férias, não tá morto não, otário. E varre logo esse bagulho aí, tio. Se eu pegar uma sujeira aí, você vai tomar um salve. Me respeita que eu sou sua mãe. Dou um murro. Esperto não, João. Esperto não. Olha as férias aqui, ó. Olha as férias aqui. O rico nas férias viaja. Vai pra Paris, Nova York, Japão. E tem menos dinheiro assim, vai pra Orlando, sabe? Já o pobre, filho, vai lá no quintal de casa e volta. O pobre fica tanto em casa que já começa a virar par dos móveis já. Malemar vai no corvo que tem perto de casa tomar um banho. Do nada, você tá banhando, tá descendo a merda assim do lado, tá ligado? Muito melhor que a Disney, velho. Não, muito melhor. Rico nas férias faz academia e dieta pra voltar pra escola. Pra voltar tudo saradinho. Você olha no Insta, tá o Zico lá, postando story na academia. O pobre já fica magro porque não tem comida mesmo. O pobre entra na férias pesando 40 quilos e volta pesando 75. Porque só come, dorme e varre a casa. Come, dorme e varre a casa. Come, dorme e varre a casa. Quando não tá varrendo a casa, tá indo lá no fundo e voltando. E aí é complicada a vida do pobre, né?
Então, galera, esse aqui foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Vou mandar aqui o papo reto de novo. Se inscreve no canal que é nosso clipe. Deixa seu like. Demorou, pode ir, pá, é nóis. E ó,